Gente, antes de colocar a tela do jogo, olha só quem está aqui, porque lá na sala está com muito calor. Olha só, o meu hamster, ele está na casinha, ele estava lá em cima, naquele. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Ah, deixa eu ver. Ele estava aqui em cima. Deixa eu ver. Aí, tá perfeito. Ele estava aqui em cima. Aqui em cima do telhado ali. Aí ele fica com calor, ele fica lá deitado, lá pendurado ali, né? E depois ele deita. Deixa eu só ligar o jogo aqui. Aí ele fica só deitado lá quando que ele tá com calor, né? Aí então é por isso que a gente deixou aqui, porque lá só tava quente pra ele, né? Aí aqui tá fresquinho, aí pra ele ficar tranquilo ali. Bom, gente, sejam bem-vindos aqui no meu canal, JB. Estou aqui com espelho de bolso, do bolso, né? De bolso. E a gente tava no baile, né? Que a gente agora tem que encontrar corpos, né? Da raposa e do coelho. Faz tempo que eu não jogo. Bora lá, vamos lá. Preciso da sua ajuda. Desesperadamente. Ah, sim, como posso te ajudar? Sabe, terça-feira passada eu ganhei a loteria do reino e a rainha me deu uma moeda para ser usada nessa máquina aqui do lado. Ah, tá. Mas eu não consegui usá-la. Ah, então você quer que eu coloque a moeda por você? Se não se importar, a moeda está nas minhas folhas. Essa daqui, né? Sim, essa mesmo. Use-a, senhorita. Quero saber o meu prêmio. Ok. Opa, eu não li. Droga. Peraí, não tem problema. Deixa eu salvar aqui, porque às vezes eu tenho medo. Deixa eu ver item e eu quero ver a moeda. Aí, a gente pegamos agulha e linha. Esse aqui é o quê? Ah, tá. A gente pegou um garfo, uma faca, né? E o espelho de bolso. Deixa eu ver a moeda. Uma moeda dourada e brilhante. Ok. Eu só vejo agora. Pera aí. Tá. Uma coisa brilhante ali, mas primeiro eu quero ver isso aqui. Opa, tem umas caixas aqui. Ah, só o número. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok. Não, não vou abrir. Quero conversar. Grandes surpresas esperam por você neste quarto. Ok. Eu não vou ir agora, não. Agora eu vou aqui mesmo. Vamos ver o que que a gente vai ganhar. Vamos inserir a moeda. Oh, algo saiu. O quê? O quê? Vejamos. Opa, adquiri um lacinho bonito. Ah, é um laço. Um laço? É tão fofo. Você não gostou? Eu gostei, mas sou um garoto. Ah, não posso usar meu laço. Me desculpe, senhorita. Parece que eu não posso usar o meu prêmio, afinal. Pera aí, eu vou salvar. Né? Vamos lá, vamos mudar. Sim, você pode. Pronto, viu? Você está lindo, senhor abóbora. Sério? Não tem espelho aqui, então eu não posso ver. Deixa isso comigo. Ai, que lindo, gente. Ah, tá perto do Halloween, tá enfeitado com o Halloween. Viu? Você tem razão, senhorita. Obrigada. De nada, senhor abóbora. Ele parece bem feliz. Tá. Eu não sei o que eu tenho que fazer. Será que eu vou pra lá? Deixa eu salvar aqui. Eu esqueci que ela corre. Vamos lá, vamos lá. Caraca, de surpresas. Vamos ver o número 1. A caixa está bem trancada. Peraí. Deixa eu ir na frente, né? Tá trancada. Trancada. E tem uma carta ali em cima. Opa! Aqui tá aberto, hein? A caixa está bem
Eita, cara. Número 4 tá aberto, hein? Tá, vamos ver o número 4. Tô com medo de pegar o número 4. Abrir. Que susto, meu Deus. Olá, senhorita. Quer jogar um jogo com a gente? Você me assustou. Que tipo de jogo? Ah, eu esqueci de falar pra vocês. Eu posso ficar falando assim, normal, é porque ele já tá acostumado, né? Ele não se assusta mais. De vez em quando, né? Olá, senhorita. Quer jogar um jogo com a gente? Ah, vamos lá, né? Tudo bem. Me diga a resposta da charada e será recompensada. Qualquer dúvida, pergunte ao mestre de cerimônias. Ah, que no caso é abóbora. Sim. Em seu próprio funeral, Matias viu. Juntos, perto da cova, sua família de três pais... sua família de três. Pai, mãe e irmão. E mais algum que não interessar. Interessa. Eu sou o próprio funeral, Matias. Eu sou o próprio funeral, Matias. Viu? Juntos, perto da curva, sua família de três. A cova? Não é curva. O que eu falei? Cova, sua família de três. E o pai, a mãe e o irmão. E mais algum que não interessava. Tá, deixa eu ver uma coisa aqui. Cada caixa apresentará uma charada para você. Pense bem e seja esperto, pois existe uma charada sem resposta. Acerte todo o avance, porém, erre três vezes e não terá mais uma chance. Qualquer dúvida pode me perguntar, sou mestre da cerimônia e estou aqui para lhe servir. Ok, então vamos salvar, né, porque eu sou uma cabeça de abóbora. Porque eu não vou saber, né, a resposta, deixa eu ver. Então, quantas pessoas estão no funeral? Eu certamente não estava. Pera aí, eu preciso ler de novo isso aqui. Tá, ele é o Matias. Pera aí. Então, nossa senhora, eu tô até com medo de responder esses... Eu não sou burra, mas eu às vezes eu raciocino algumas coisas estranhas. Mas talvez tem três pais, três mães e três irmãos, né? Cada porque é três famílias. Ou é pai, mãe e irmão. Não, porque não tem S, né? E mais algum que não interessava. Não interessava. Meu Deus do céu. Acho que são seis, hein? Meio literal, não acha? Não seja preguiçosa, ler faz bem pra você. Então, quantas pessoas estavam no funeral? Eu certamente não estava. Tá. Olha, ainda bem que eu salvei, porque eu vou colocar aqui. Você até... Caraca, é isso mesmo? Você até que é espertinha, né? Aqui está a próxima charada. Caraca, é seis mesmo. Três vezes Maria cutucou o meu olho. Três vezes ela me fez chorar. Agora me diga a garotinha quantas vezes desejei a morte dela. Ai, meu Deus, peraí, calma. Três vezes a Maria cutucou o meu olho. Três vezes ela me fez... chorar. Agora me diga, garotinha, quantas vezes desisti a morte dela? Olha. Ó. Pera aí. Parece com isso. Não é tão complicado assim. Você não está pensando um pouco demais? Parece com isso, não é tão complicado. Bom, já que a primeira eu acertei, eu vou salvar aqui. Olha, eu tô em dúvida. Seis não é. Então é três, porque... Não, peraí, três?
Não, seria seis, né? Porque, não, três? Será que é três? Ou dois? Porque ela falou. Vamos lá. Ops, você errou. Ai, caraca. Tá, deixa eu voltar aqui. Eu saí do jogo. Não era pra sair do jogo. Bom, não era pra ter saído do jogo, mas eu apertei o botão errado, viu? Eu coloquei dois, né? Então é três. É, porque, né? Três vezes, né? Ah, é verdade, ela falou três vezes. Correto. Próxima charada. É amarelo, azul e verdinha. Ninguém consegue achá-la, alcançá-la, quer dizer, muito menos a rainha. Ah, peraí. Ai, meu Deus, nossa senhora. Machucou minha unha. Peraí, como é que é? É amarela, azul e verdinha. É amarela, azul e verdinha. Ninguém consegue alcançá-la. Muito menos a rainha. Vixe, Maria. Ai, que susto, caramba. Minha mãe passou ali, eu pensei que eu vi vulto. Eu odeio esses anõezinhos. Verdes. Escutei que terão grande riqueza lhe guardando no final dessa charada. Ô, gente. Ó. Essa charada tá sendo muito fácil, né? Porque, ó. Aqui, ó. Eu vou ler aqui. Eu odeio esses anões. O que que vocês acham que é? Ó, eu vou ler até pra mãe aqui. Ô, mãe. Você sabe o que que significa isso aqui? É uma charada. É amarela, azul e verdinha. Ninguém consegue alcançá-la, muito menos a rainha. Aí aqui tá escrito aqui, ó. Eu odeio esses anões verdes. Eu acho que eu já sei a resposta. Acho que é a Branca de Neve, os sete anões. É isso mesmo, é isso mesmo. Estou impressionado. Poxa, nossa, fiquei até impressionado comigo mesmo. Nossa, impressionado tá escrito ali. Caraca. É, pelo menos eu não sou cabeça. Estou impressionado. Próxima. Não era três charada? Caterina e Valentina nasceram 12 de setembro. Doce não. Nasceram 12 de setembro. Uma misteriosa como a lua e a outra azarada. Com pavio curto. No dia que a Valentina fez os dois, Caterina tinha metade de sua idade. Anos se passaram cheio de confusão e raiva. No dia que fez 10, Valentina lembrou de sua irmã com tristeza, né? Por quantos anos seria eu e a sua irmã mais velha? Será que ela viveu um novo amanhã? Vixe, Maria, isso é complicado, hein? Não sabia que os humanos mudavam de idade em lugares diferentes. Oh, espera, não mudam. Que história trágica. Uma das minhas favoritas. Aí é complicado, né? Pera aí, que eu vou ter que salvar aqui. Ah, o Tadinho acho que não sabe a resposta, não. Ele é novinho, né? Pera aí. Eu fui no 6, no 7 e no 3. Deixa eu ver a resposta primeiro, que eu esqueci. A resposta não, a pergunta, né? 12 de setembro. Ah, são gêmeas. Nasceram 12 de setembro. Ó, eu acho que é o número 2. Eu não tenho certeza.
Ops, você errou. Tá, não é. Tá, deixa eu. Não, peraí. Eu quero ir aqui. Aí. Então. É um. É, né? Porque elas são gêmeas, né? É isso mesmo, tá certo. Não é como se você estivesse certa ou algo assim. Aqui vem a próxima charada. Vixe, Maria. Ah, então tem que completar todas as caixas. Depois de ter colocado seus cinco bolinhos assados para esfriar na janela, senhora Elizabeth foi na cidade para comprar lindas caixinhas e laços, prendendo efeitos. Ah, não, enfeitá-los. Ah, pretendendo enfeitá-los, né? Mal sabia que ela, né? Enquanto estava fora, um ladrão veio e comeu dois deles. Em seguida, um cachorro vira-lata que comeu mais um. Assim que a senhora Elizabeth voltou, ficou louca para saber o que havia ocorrido. Quantas bolinhas foram salvas nesse terrível dia? Peraí. Ela falou cinco bolinhas. Ué, a resposta é dois. Nossa senhora. Será que eu tô bom em matemática? Não sei não. Ah, mas é fácil isso aí. Sobrou dois, né? Ué? É três? Nossa senhora, tô ruim de matemática, hein? Até uma criança de 5 anos sabe disso aí. Pera aí. Eu tenho que ver a resposta. Tá, o ladrão veio e comeu dois. Assim que a senhora voltou, ficou louca para saber o que havia ocorrido. Quantas bolinhas foram salvas nesse dia? Se fosse, comprou. É dois, mas tá errado isso aí. Ah, não é possível, é três? Minha mão. Tá, não é o 3. Tá. Então se não é o 3. Bingo! Aqui está a próxima charada. Ué, não entendi. Talvez vocês entenderam, mas eu que sou cabeça, né? Aqui está a próxima charada. Dois livros estão em uma estante. Uma de cabeça para baixo e outra de trás para frente. Então me diga, menina, qual é a soma da primeira página de cada livro? Ué, mas como que eu vou saber? Nossa, eu deveria ter falado com a abóbora, né? Nossa senhora, eu sou muito burra. 146. Acertei? 146. Ó, será que eu não. Se você errou, tá, não é isso. Tá, deixa eu ver aqui. Então, eu acho que é o. Ah, tá. Nossa senhora, eu não salvei. Peraí, tá. Dois livros estão em uma estante. Em uma estante. Uma de cabeça para baixo e outra de trás para frente. Então me diga, menina, qual é a soma da primeira página de cada livro? Tá, deixa eu salvar. Depois esqueci de apertar o botão para correr. Deixa eu ver aqui. Era o número 2 mesmo. Garota pequena, cérebro grande, né? Aqui está a próxima charada. Em uma noite terrível, iluminada pela brilhante lua cheia, nosso amor floresceu como uma flor, com um beijo venenoso e uma crescente minguante. Será que eu tomei sua essência, né? Em uma violação necrófica? Ne, hã? Negrofa, negrofa,
Ah, no, nossa, eu travo de falar essas coisas. Ne necrofaga. É. Banhando nas trevas que seguiam, será que eu cavei sua cova? A coloquei para descansar em uma última despedida? Seu corpo, será que almejei? Em uma lua crescente, recebi minha punição entre o céu e o inferno. Será que permaneci confinado? Tá. O que sobrou é o número 3, né? Peraí, deixa eu salvar aqui. Precisava alguma coisa, tadinho? Acho que não, né? Tá dormindo aí. Opa, deixa eu ler aqui. Esse é meio difícil, né? Tente lembrar das outras charadas para encontrar uma resposta. Ops, você errou. Ah, meu Deus. Começou a treta, agora começou o grande final. Tá. Em uma noite. Nossa Senhora. Cova. Ai, o número da cova, qual foi? Número 6, né? Não. Tá. Vou tentando aqui até eu achar a resposta. Correto! Agora a última charada. Eu sou todo poderoso e forte. Passo por portas, é minha especialidade. Muitos nesses corredores irão se erguer. Mas não tema, minha garota. Me tenha e por um toque gentil eu posso desfazer essas barreiras colocadas em você. Um chapéu, um frango assado, acho que é uma chave. Muito bem, senhorita, você é mesmo esperta. Como prometido, aqui está sua recompensa. Adquiriu uma chave deslumbrante. Obrigada, senhor, mas onde eu posso usar essa chave? Sei lá, achei ela no chão um dia desses. Nossa senhora, ainda bem. A caixa está bem trancada. Acho que com certeza vai abrir aqui, né? Senhorita! Sim, eu tenho mais uma charada para você. Se importa em escutar? Tá, vamos, né? Vai em frente. O que se quebra sem estar sendo segurado? Desculpa, eu preciso de tempo para pensar nessa. Não se preocupe, garotinha. A resposta dessa charada não pertence a mim, mas a você. Como assim? Senhor? Ok. Tá, deixa eu ver. Peraí. Muito bem, senhorita. Foi um ótimo show. Aqui uma dica para o futuro. Seja gentil e cuidadosa, porque seus oponentes terão uma aparência delicada. Tá, se eu usar a chave. Uma chave. Tá, não abre. Tá. Peraí, deixa eu ver o espelho. Eu acho que eu tenho a ver com o espelho. Tá, enfim. Vamos ir. Vamos lá, né? Agora a gente. Agora eu não sei o que eu tenho que fazer. Senhora, eu tô toda arrepiada, não sei por quê. Deixa eu ver um negócio aqui. Tem alguma coisa aqui? O armário feito totalmente de madeira, conjunto de chá, tá? Eu tenho que achar alguma coisa que tava trancada aqui. Pera aí, deixa eu ver aqui. Tá, abóboras não são permitidas, isso aqui eu já li. Tá, deixa eu conversar com um deles, deixa eu ver.
Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Não, não tem nada aqui. Tá, deixa eu ir na outra porta. Espero que na outra porta tenha. Está trancado. Tá, deixa eu já usar a chave. Já ia falar errado, né? Opa, era. Opa, era. Ih! Charada. Tem uma caixa de música aqui? Não. Ai, meu Deus, que droga. Tá, você escutou as fofocas? Disse que a senhorita. A senhorita não. É, senhora, né? A raposa entrou em um sono profundo depois do que aconteceu. Oh, eu adoro histórias com finais infelizes. Que coisa horrível de dizer. Tá, deixa eu salvar isso aqui. Deixa eu para aquela sala. Nossa, vai dar um trabalhão pra vir aqui. Tá, vamos lá. Mais enigmas. Ok. Vamos ver o que que é isso aqui. Oh, esse uniforme de empregada parece com os de lá de casa. Ah, adquiri uma abóbora aí. Tá. Aqui não dá pra passar. Ah, não dá pra passar aqui, né? Deixa eu ver aqui. Eu não gosto muito de vestidos pretos. Um vestido cheio de babados, tão elegante. Esse vestido é meio nostálgico. Ok, vamos conversar com essa abóbora aqui. Ele sempre me manda virar quando estão se trocando. Tão injusto. Tá. A superfície está se movendo. Não. Melhor não. Não entrar. Não. Tá. Ó, eu gosto de roxo, então vou entrar no roxo. Eu sempre falei que a cor roxa é a melhor coisa do mundo. Está quebrado. Está quebrado. Caramba! Tá, não entendi. Hoje é um dia muito especial. A rainha acabou de chegar. Eu acho. A rainha chegou. Pena que estou preso virado para a parede. Ok. Mas eu não encontrei o corpo do coelho da coisa lá. Opa, não é que tô andando. O que está acontecendo aqui? Ai, eu tenho que andar. Ué, que susto, caramba. Obrigada a todos pela presença nesta cerimônia especial. Todos vocês deram o seu melhor, mas como sabem, apenas um casal pode se tornar meu favorito. Todos os outros que não conseguirem, serão executados. Executados? Quem ousa interromper a minha cerimônia? Eu só. Silêncio! Quem é você? De onde você veio? O que está fazendo na minha cerimônia? Eu estou só procurando por algo. Ah, e o que seria esse algo? É, eu estou procurando por algo que eu perdi, né? Entendo, isso é realmente um incômodo. Eu não ia falar, né, um negócio desse, né? Sente-se, minha querida. Após a cerimônia, permitirei que procure o que perdeu. Obrigada. Tá, é só isso? Deixa eu ver. Mesmo se não ganharmos, devemos morrer juntos. Como amantes, nosso amor vai continuar tanto na vida quanto na morte. Não vamos perdoá-los se perdemos. Nosso rancor vai assombrá-los para todo sempre. Credo. Estamos muito nervosos, senhorita. Por favor, torça pra gente. Torcerei. Isso é tão cruel. Sempre damos o nosso melhor e mesmo assim não somos. Pares, né? Pra eles. Pares, eu acho que. Acho que é, né?
Enfim, vocês dois são. Não há motivo para continuar vivendo se não vencemos. Estamos agradecidos por essa execução. Ok, deixa eu ver aqui. Tá, deixa eu conversar com essa abóbora. Acho que eu consigo. Estou tendo um estranho déjà vu. O que é déjà vu? É quando a pessoa estúpida faz uma pergunta idiota. Caramba! Ainda não consigo ver meu próprio reflexo. A porta não se move nem. Tá. Eu tenho que encontrar os membros. Mas onde que eu vou encontrar? A porta está fechada. Ih, eu não posso mais salvar. Já é, ops. Deixa eu ver aqui. Tá trancada, né? É, tá trancada. Acho que eu tenho que conversar com a rainha. Tá. Opa, tem uma abóbora escondida aqui. Só tô aqui pra ver todo mundo morrendo. Que coisa terrível de dizer. Acho que eu já li, né? Acho que eu tenho que conversar com a rainha, né? Opa, a abóbora do coisa lá. Queria dançar como eles, mas infelizmente sou apenas uma abóbora. Tá, os guardas. Tá, deixa eu conversar com a rainha. Eu espero que eu não morra, né? O que está esperando pra se senta logo? Desculpe. Onde que eu posso sentar? Ah, tá. Agora devo anunciar. Ué, onde que eu posso sentar, ué? Na mesa? Não, né? Lógico, no sofá ou na cadeira. Que pergunta idiota. Agora devo anunciar um casal vencedor. Que no caso é. Senhor Coelho e senhora. Senhora Raposa. Mas é tudo igual. Parabéns aos vencedores. Dê um passo à frente. E sobre os fracassados que sejam executados. Ela não pode apenas matar todo mundo. Soldados, marchem. Eita, nós vamos matar mesmo. Espere. Adeus, meus servos. Vocês me servirão bem. Me serviram bem, né? Não! Nossa! Agora que acabou, vamos tomar um chá. E você? Limpe essa sujeira antes de sair, tudo bem? Se não. Sim, eu limpo. Caraca, arranha mais. Eu preciso salvar. O corpo do casal está todo destruído e suas expressões parecem para sempre congeladas nos últimos momentos de terror antes da execução. Ih, eu tenho que limpar, mas como que eu posso? Uma substância preta escorre dos machucados dos dançarinos, sujando o pelo antes do branco. Ih, eu tô achando que eu vou achar alguma coisa aqui. Adquiri um torso solto. Isso é horrível. O corpo do casal está todo. Ah, tá. Isso aqui eu já vi. Isso é horrível. Tá, eu tenho que achar alguma coisa pra limpar. Meu Deus, como que eu vou limpar isso? Tá trancado isso aqui. Tá, tem alguma coisa aqui? Acho que. Ah! Ela falou empregada, né? Esse vestido é meio. Não, não é. Não é esse aqui. É esse aqui? Não, não é esse. É esse. Tá. Mas não é vestido preto. Tá, eu não sei. É, hoje é dia especial, eu acho. Tá, não tem nada pra cá. É um espelho sólido, não consigo voltar. Está quebrado, está quebrado. Será que atrás tem alguma coisa? Tá, atrás não tem nada. Tá, deixa eu ver. Pera aí, deixa eu conversar com eles. Será que eles se repetem? Ah, acho que é aqui a porta. Deixa eu ver aqui.
Uma estranha. Opa! Uma estranha fantasmagórica silhueta palha de uma garota está refletida no espelho. No caso, ela ainda não consigo ver. Ah, tá. Ah, peraí. Tá, eu não sei como que eu vou limpar isso aqui. Tá, peraí. Opa, tem um negócio ali. Tem uma abóbora aqui. Tá. Ah, peraí. A mesa com certeza tem alguma coisa. Peraí. Tem nada pra cá. Vou cortando aqui até encontrar, beleza? Opa, adquiriu duas penas antecipadas. Adquiriu um braço. Não. Se eu costurar, peraí, Nossa Senhora, agora que eu percebi uma coisa. Aqui. Não. Voltar. Tá tocando. Ué, eles não estavam mortos? Eu, hein? Que coisa esquisita. Tá bom. Bom, já que agora eu encontrei os negócios, né? Ah, peraí. Peraí que eu tô apertando o botão errado. Aqui um braço de raposa cortado, machado de sangue escuro. Ok. Ah, peraí, será que eu tenho que conversar com ele? Acho que eu vou deixar isso aqui um pouco. Deixar as partes do corpo ficar com as partes do corpo. Ele parece meio triste. Ok. Agora vamos costurar, né? Uma agulha dourada com a linha. Tá. Deixar as partes do corpo. Me desculpe, senhor, senhor Coelho, mas isso foi tudo que eu encontrei até agora. Tudo bem, minha querida. Obrigado pela ajuda. Fico feliz em ajudá-la. Tá. Eu vou te ajeitar, tá? Deixa eu pegar. Deixa eu ver. Ai, que susto, caramba. Agulha. Tá, não dá. Deixa eu ver se a porta. Bem fechada. Tá, vamos ver o que que tem aqui. Tá, pessoalmente eu odeio abóboras, tá? Tá, acho que isso aqui eu já vi. Vamos ver o que temos aqui. A porta está trancada. Uma estranha. Que lindas! É, nunca vi velas flutuantes, cor de rosa. Ok.
As cordas estão se movendo sozinha. É como se alguém estivesse tocando a harpa. É como o piano tínhamos em casa. Ah, tá. Tô pegando as memórias dela. Ok. Tá. Eu não sei o que é isso. Acho que é o nome da música, né? Acho que sim. Saia do caminho, está na nossa frente. Perdão! Gostaria de dançar conosco? Oh, sinto muito, eu não sei dançar. Que pena. Estamos todos dando o nosso melhor para agradar a Rainha Eglit. Talvez um de nós será escolhido como o melhor casal dançarino da noite. Desejo boa sorte a vocês dois. Obrigado, senhorita. Opa! Estamos praticando para a festa de hoje à noite. O que acha da nossa performance, senhorita? Incrível, os dois estão bem elegantes. Muito obrigado. Tá. Agora eu não sei o que eu tenho que fazer. Agora já é Elvis, né? Ele parece feliz. Uma máquina estranha instalada em um canto da sala e que contém várias bolinhas coloridas. Que no caso são chicletes. Ué, muito bem, senhorita. Foi um ótimo show. Aqui uma dica para o futuro. Seja gentil e cuidadoso, porque seus oponentes. Ah, tá. Tá. Agora eu não sei o que eu tenho que fazer, mas eu acho que eu vou. Deixa eu ver se eu vou finalizar o vídeo ou não. Deixa eu ver. Vou tomar mal. Um alto e majestoso espelho decorado com uma rosa violetas. Está em pé no centro do quarto. Tá, não dá para entrar? Ó, dá para entrar. Bom, dá para entrar no vermelho, né? Mas, gente, eu acho que eu vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa bastante like. Se inscreva aqui no meu canal. Não esquece de adicionar o sininho para receber todas as notificações. E aqui embaixo na descrição tem a minha página lá. Corre lá, curte, compartilhe com seus amigos e comente lá. E comente aqui. Que tem uma coisa, uma novidade para vocês. Que no caso do meu hamster, né? Aqui embaixo na descrição tem o meu TikTok, que eu vou deixar um link aí para vocês me seguirem lá, que eu tô postando vídeo do meu hamster lá, fazendo as coisinhas dele, né? As palhaçadas dele. Então, vai lá, me segue lá, vai ver lá, que tem vários vídeos do meu hamster, tá bom, gente? Então é uma coisa muito fofinha. Então é isso, fui, até a próxima.